Olha aí, pessoal, fazendo um teste aqui na lareira, ó. Tava entupido aqui o registro. Abri ali, ó. Aí, ó. Fazendo um teste na lareira. Coloquei um foguinho aqui, ver se tava puxando, porque tava voltando tudo, né? Agora tá puxando. Veja lá, Bruce, tá saindo em cima da chaminé. Aí eu aumentei a chaminé também, ó. Quer ver só? Olha aí a chaminé da lareira, ó. Aumentei. Olha aí, ó.